Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Edu e hoje eu vou ensinar para vocês a música Enche Bailão com Arribaçaia, tá ok? Mas antes, já deixa um joinha aí, já deixa um like e inscrevam-se no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução, eu vou passar a mão direita primeiro, aí depois eu passo a mão esquerda, tá ok? A mão direita vai ser isso daqui, ó. Ré, Si com Ré, Ré, Sol com Si, tá? Vai ser isso daqui, ó. Continuando. Ré, Lá com Dó, Ré, Sol com Si, Ré, Fá sustenido com Lá. Tá? Então vai ficar assim. Continuando. Ré, Dó com Mi, Ré, Si com Ré, Ré, Lá com Dó, Ré e Sol com Si. Tá? Então vai ficar assim. Tá ok? Isso vai se repetir por 4 vezes, tá? Ó, eu vou fazer lento inteiro pra vocês, tá? Porque repete 4 vezes, tá? Vai ser isso daqui, ó. Tá ok? Aí de novo, ó. Aí a terceira vez. Aí de novo. Tá ok? Agora vamos para a mão esquerda. A mão esquerda vai ser isso daqui, ó, a introdução. Sol maior e Ré com sétima, tá? São só essas duas notas, tá? Então vai ser isso daqui, ó, Sol maior, Ré com sétima e Sol maior. Aí de novo, Ré com sétima e Sol maior, Ré com sétima, Sol maior, Ré com sétima e Sol maior, tá? Aí vou entrar cantando aqui, ó, em Sol maior, ó. Sol maior. Arribaçaia, meu bem, arribaçaia. Ré com sétima. Arribaçaia, tá gostoso pra danar. E Sol maior. São só essas duas notas, tá? Arribaçaia, meu bem, arribaçaia. Ré com sétima. Arribaçaia, que o forró vai começar. E Sol maior. Aí de novo, arribaçaia, meu bem, arribaçaia, Ré com sétima, arribaçaia, tá gostoso pra danar, e Sol maior. Arribaçaia, meu bem, arribaçaia, Ré com sétima, arribaçaia, que o forró vai começar, e Sol maior, tá? Agora
agora vai continuar a mesma sequência, ó. Sol maior. As mocinhas da cidade. Ré com sétima. São bonitas e dançam bem. Sol maior. As mocinhas da cidade. Ré com sétima. São bonitas e dançam bem. Sol maior e sol com sétima. Eu dancei. Dó maior. Eu dancei com uma. Ré maior com sétima. Linda. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Aí lá menor. Já fiquei querendo. Ré com sétima. Bem. Sol maior. E vai repetir tudo de novo, tá? Ó. Sol com sétima. Eu dancei. Dó maior. Com uma. Ré maior. Com sétima. Linda. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Já fiquei. Lá menor. Querendo. Ré com sétima. Bem. E sol maior. Tá ok? Então essa parte vai ser isso daqui, ó. Sol maior, ó. Sol com sétima. Dó maior. Ré maior com sétima. Sol maior. Mi menor. Lá menor. Ré com sétima. Sol maior. Aí de novo. Sol com sétima. Dó maior. Ré com sétima. Sol maior. Mi menor. Lá menor. Ré com sétima. E sol maior. Tá ok? Aí volta pra introdução. As mesmas notas, tá? Sol maior. Ré com sétima. E sol maior. Ré com sétima. E sol maior. Tá? Aí vai repetir tudo de novo. Só muda a letra, tá? Ó. Sol maior. Fui na casa da morena. Ré com sétima. Pedir água pra beber. Sol maior. Fui na casa da morena. Ré com sétima. Pedir água pra beber. Sol maior e sol com sétima. Aí vai repetir a mesma sequência. Dó maior. Ré com sétima. Sol maior. Mi menor. Lá menor. Ré com sétima e sol maior. Tá, ó. Sol com sétima. Não é sede. Dó maior. Ré com sétima. Não é nada. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Vim aqui. Lá menor. Só pra. Ré com sétima. Te ver. Sol maior e sol com sétima. Não é sede. Dó maior. Não. Ré com sétima. É nada. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Vim aqui. Lá menor. Só pra. Ré com sétima. Te ver. E sol maior. Tá? Aí repete tudo de novo, tá? Ó, sol maior. Ré com sétima. Sol maior. Ré com sétima. E sol maior. Embora, continuando, ó, sol maior. Embora seu pai não queira. Ré com sétima. Que eu me case com você. Sol maior. Embora seu pai não queira. Ré com sétima. Que eu me case com você. Sol maior e sol com sétima. Eu te levo. Dó maior. Pra. Ré com sétima. Bahia. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Lá eu caso. Lá menor. Com. Ré com sétima. Você. Sol maior e sol com sétima. Aí de novo. Eu te levo. Dó maior. Pra. Ré com sétima. Bahia. Sol maior. Moreninha. Mi menor. Lá eu caso. Lá menor. Com. Ré com sétima. Você. E sol maior. Aí volta pra introdução de novo. Sol maior. Ré com sétima. E sol maior. Ré com sétima. E sol maior. Aí vai entrar aqui, ó. Sol maior. Estava eu e ela só. Ré com sétima. No jardim do amor. Sol maior. Eu beijava ela. Ré com sétima. Quando o pai dela chegou. E sol maior. Estava eu e ela só. Ré com sétima, né? De novo.
no jardim do amor. Sol maior, eu beijava a boquinha dela. Ré com sétima, quando o pai dela chegou. Sol maior, e ela então me disse: Ré com sétima, não me beije mais. Sol maior, olhe para o lado. Ré com sétima, que lá vem meu pai. Sol maior, e eu fiquei nervoso. Ré com sétima, meio atrapalhado. Sol maior e sol com sétima. Aí quando eu queria, dó maior, correr. Sol maior, o velho, ré com sétima, já tinha chegado. Sol maior e sol com sétima. Aí de novo, dó maior, quando eu queria correr. Sol maior, o velho, ré com sétima, já tinha chegado. E sol maior, e volta para a introdução de novo, ó. Sol maior. Sol maior, ré com sétima. E sol maior, tá? Ó. É. Continuando. Agora vai ficar só sol maior, ré com sétima e sol maior, tá? Ó. É. Rosa Maria e Orelina, eu vou dançar com essas três meninas. É. Rosa Maria e Orelina, eu vou dançar com essas três meninas mais uma vez. Rosa Maria e Orelina, eu vou dançar com essas três meninas. É. Rosa Maria e Orelina, eu vou dançar com essas três meninas. Tá, ó. Sol maior, ré com sétima e sol maior, tá? Aí volta pro refrão de novo, ó. Ré com sétima e sol maior, tá, ó. Arriba saia, meu bem, arriba saia, ré com sétima, arriba saia, tá gostoso pra danar. Sol maior, arriba saia, meu bem, arriba saia, ré com sétima, forró vai começar. Sol maior, tá? Arriba saia, meu bem, ré com sétima e sol maior. Ré com sétima, ré com sétima e sol maior. Aí volta pra introdução. Sol maior, ré com sétima, sol maior, ré com sétima e sol maior. Tá ok, pessoal? E o ritmo que eu tô usando aqui, ó, é um ritmo de shot, tá? Nesse tempo aqui, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Todo ritmo de shot vai dar certo, tá? E a velocidade que eu tô usando é 85 BPM. 85 batidas por minuto. E a mão esquerda aqui, ó, a mão direita, aliás, ó, eu tô usando um acordeon, tá? Uma sanfona, tá? Então vamos pegar aqui do sol maior aqui, ó. Arriba saia, meu bem, arriba saia, arriba saia, tá gostoso pra danar. Arriba saia, meu bem, arriba saia, arriba saia, que o forró vai começar. Tá, ó, sol maior, ré com sétima, sol maior. Arriba saia, meu bem, arriba saia, que o forró vai começar. Tá, ó. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Ré com sétima e sol maior. Eu dancei com uma linda moreninha, já fiquei querendo bem. Eu dancei com uma linda moreninha, já fiquei querendo bem. Tá ok, pessoal? Aí ela repete tudo de novo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe um joinha aí, deixe um like, inscrevam-se no meu canal. E até uma próxima videoaula. E bons estudos!